Olá pessoal, tudo bem? Vamos para a nossa aula de hoje. Hoje nós vamos aprender como é que a gente pinta essa mandala aqui, ó. É uma mandala que representa para mim o sagrado feminino. É uma arte que eu acho muito bonita, né? Que representa a força da mulher, desse sagrado feminino. Eu acredito muito que, de acordo com os ensinamentos do Bert Hellinger, que ele fala sobre a parte do feminino na nossa vida, né? Ele cita que a prosperidade vem do nosso lado da mãe, né? A mãe que tem essa capacidade de doar o alimento, de fornecer o caminho, né? O amor dela nos traz essa cura em relação à prosperidade. Então, quando a gente tem esses sentimentos resolvidos com a mãe, quando você acolhe a mãe dentro de você, mesmo que ela tenha tido as atitudes delas, né, no passado, que você acha errado ou não, isso não é o problema. O problema é você realmente acolher ela, agradecer ela por ter trazido você à vida, né? E com esse sentimento de acolher dentro de você a mãe, esse sentimento vai te trazer prosperidade. Então, se tem alguma área sua financeira que não está bem resolvida, eu aconselharia você a fazer uma reflexão sobre os sentimentos que você tem com sua mãe, né? De rever, né? Tentar entender que tudo que aconteceu no passado foi por um motivo de superação dela, né? As dificuldades que ela teve que herdar também da mãe, do pai dela. E o que ela tinha de melhor para te dar foi o que ela te deu. Mesmo tendo dificuldades ou não, mesmo não sendo para você uma mãe tão boa, mas quando você entender que ela te deu o melhor, mesmo com as dificuldades que ela veio passando e veio herdando dos ancestrais, você começa a desenvolver essa gratidão pela sua mãe e entender que ela foi o melhor ser que teve naquele momento para você. Então, quando você começar a interiorizar isso, a absorver esse sentimento de que a sua mãe realmente foi o melhor presente de Deus, né? Ela te trouxe à Terra, né, junto com seu pai, e quando você começar a interiorizar isso, a sua parte de prosperidade financeira vai começar a mudar, vai começar a dar frutos diferentes, você vai ver o seu caminho se abrindo de maneira diferente. Isso é o que o Bert Hellinger ensina, né, das leis dele. Então, dentro das leis do amor, né, que ele ensina, existem vários estudos, e um deles é esse, é o acolhimento da mãe que vai te trazer prosperidade. Então, em homenagem a esse assunto, né, do sagrado feminino, da mãe, nós hoje vamos pintar essa mandala, né, com essa representação feminina, e espero que vocês gostem, né, espero que vocês estejam gostando do canal. Se esse canal estiver fazendo sentido para você, curta, se inscreva, né, coloque aí suas dúvidas e vamos para a prática da nossa mandala hoje.
Pessoal, espero que vocês tenham gostado da nossa prática de hoje. Espero que vocês tenham feito essa reflexão sobre a relação que você tem com sua mãe, né? Se existe alguma coisa pendente entre vocês dois, né? Ligue para ela, fala que ame, né? Diga o quanto a sua mãe é importante para você. Se sua mãe não existe mais nessa terra, ou se você não conheceu sua mãe, coloque a mão no seu coração e fale: mãe, eu te amo, mãe, eu te amo, mãe, eu te amo, três vezes. E acolha a sua mãe no seu coração e você vai ver o mundo, a prosperidade começar a mudar à sua volta. Tá ok? Então até o próximo vídeo, fique com Deus e até mais.